Opa. Pessoal do canal, aqui quem fala é Lucas Pereira Lima e dessa vez eu trouxe vocês aqui novamente em Bandeira do Sul, ainda mostrando para vocês a produção de carne de lata do codorna. O que que aconteceu, gente? Depois daquele último vídeo que eu gravei com ele, mostrando um pouco da produção, mostrando um pouco do sítio do codorna, muita gente procurou mesmo para estar comprando a tal carne de lata. E aumentou essa procura demais. Foi então que o codorna precisou acionar os vizinhos dele lá para estar comprando um porcão, gente, de mais de 200 quilos para poder fazer carne de lata e atender tamanha procura de carne de lata por vocês. Então é isso, gente. No vídeo de hoje, a gente precisou ir atrás de alguém que tinha um porco caipira grande para poder atender tantos pedidos que tiveram. O Instagram, o WhatsApp e todos os meios de comunicação aí que tiveram para poder falar com o codorna. E no vídeo de hoje vai ser isso aí, gente. A gente vai lá no sítio do seu Romeu, aonde o mesmo tem uma porcada gigante para poder vender pro seu codorna. Eu espero que vocês gostem do vídeo e bom vídeo, gente. Colocar ele na plataforma e não levantar. Fala para levar ele vivo? Será que não dá altura? Eu acho que dá. Se nós põe na plataforma, seu meu, e amarrar ele, é capaz que dá para colocar na traseira da maneira. Será que não dá? Ah, eu acho que dá. Que aí nós leva ele vivo mesmo. Na saída da porteira lá, onde ela vai ficar mais baixa. É. Aí nós leva ele vivo mesmo. Uai, faz favor. E acabaram decidindo levar o bichão deitado mesmo, viu, gente? Acharam que ia dar muito trabalho, o bicho estava muito grande para pôr na plataforma e pôr na caminhonete. Resolveram tombar o bichão ali mesmo. E foi uma só, viu, gente? Foi o Valdeir que tombou o bichinho. E como ele estava com a ideia de fazer o chouriço, né? Foi colocado um sabugo de milho. Sabe milho, gente? Aquela parte do meio ali chama sabugo. E é colocado ali para tampar o furinho. Coincidência ou não, até o galo ficou em cima do telhado com medo de chegar o dia dele também, gente. Olha aí para vocês verem, ó. O seu Romeu chegou com o trator aí, ó, para poder botar o bichão na plataforma, porque é pesado, o negócio é pensa. Explica para turma que vai fazer 200 quilos. Jogar o bicho ali dentro ali do da carroceria do carro não ia ser fácil, né? É, nós vamos ter que pôr ele na plataforma ali pra nós pôr, ver se nós conseguimos levantar aí na caminhonete lá. Isso facilita porque o bicho é grande, hein? É, o bicho é grande. Grande mesmo. Vamos ver se nós jogamos o bicho lá. Se Deus quiser, logo é estar na lata.
Isso aí. E hoje vai ter chouriço e linguiça pra turma aí. Aô! Ah, mais ou menos, vai beirar. Vai beirar de 70. Fala seu chute aí, vamos ver. Eu acho que nas minhas contas vai dar uns 90. É, 90. Não, uns 90 quilos com a tapanda, mais ou menos. 180 quilos, mais ou menos. Acho que vai dar uns 10 quilos, viu? Aô! Ihu! Quantos quilos vai dar? Ah, 190 quilos. Eu já vou logo falando aí o peso do bicho, porque eu acabo esquecendo de colocar no vídeo, gente, ó. Então quem acertou foi o Sr. Romeu, que chegou mais perto. Ele falou 155 quilos e o porco deu 157 quilos, gente. Olha a diferença. O homem tá bom. Bom ou não tá de... Ele fala de golpe, né? É, parece você olhar pro animal e falar o peso dele antes de pôr na balança. O homem é bom de golpe demais, você tá doido? Ah, depois vocês vão ver no vídeo aí que ele deu 196 quilos, mas aí tira a barrigada, tira o osso da cabeça, né? Aí acaba dando aquela perca, né? Que se eu não me engano é 30%. Mas o homem acertou direitinho, gente. Só de olhar ele sabia o peso. Mas segundo ele... É porque dias anteriores aí ele fez o abate de um que estava mais ou menos no mesmo porte, irmão desse aí. Pó de café. Como é que é o segredo, Valdir? Para tirar o cheiro do cocô do porco. Tem que passar o pó de café na mão. Passa na mão e sai. Não, você pode arrancar até o couro da mão, tanto lavar, senão não sai não. Deixa eu lavar. Isso aí. Vou passar uma areia aqui por enquanto até chegar lá. Aí, ó. Tirar o mais grosso. Vamos lá mexer na lida lá com o bicho. Olha. Vocês entenderam, foi preciso trocar essa carretilha de lugar aí, gente, ó. Porque senão não ia dar altura. O porco era muito grande. Aumentou a procura das carnes de lata depois? Tá bombando o trem lá, graças a Deus. É, hoje nós dobrou o tamanho e mesmo assim ainda não vai dar não. Nós vamos ter que, Deus quiser, matar outro. E aí você teve que encomendar com o homem um porco pra ele lá, um homem aqui, porque você não tem porco grande pra poder, você não tinha porco grande assim, né? Aqui não, os meus, como eu tô começando agora, né? Aí meus porcos tá meio miúdo ainda. E eu tô apurando a raça desde aí. Eu comprei esse aqui do vizinho ali. Acabou comprando para poder socorrer o povo, atender o povo que tá querendo comer a carne, né? Isso. O barco não parar, né? Ah, não pode, o povo é em primeiro lugar, né? Só vou falar pro pessoal já, seguir o Instagram seu lá, é sítio.docodorna, né? Isso. Aí segue nós lá que já vai ter... Segue lá que tem novidade, já dá para as pessoas pedir os valores dos preços das carnes lá para você, para mandar, né? É a carne, tem o torresmo, tem a gordura. Para cada estado tem um preço por causa do frete, né?
É, Minas e São Paulo é o mesmo preço. Minas e São Paulo é um preço. É, aí depois sobe um pouquinho só do correio, né? Eles cobram mais pra poder mandar, né? É. Mas nós manda pra qualquer lugar do Brasil. Aonde vocês quiserem aí, vocês podem encomendar aí que nós manda. É Aí o senhor já viveu muito isso aí, esse mutirão de matança de porco, estranho. Meu pai matava o porco, nós trinchava o porco, pois ia cortando, picando, minha mãe ia fritando, pois ela põe, é igual ele faz aí, põe na lata e põe a gordura em cima. Mas tipo assim, só o pai e a mãe que mexiam ou chamavam a turma? Nós somos 10 irmãos. Qual que era a região que o senhor nasceu? Aqui, na Capituba. Pertinho aqui? É, só vira, dobra o morro aqui. E a casa lá, como é que era o sítio? Ah, era beleza, tinha a usina própria, tinha... De energia, você fala? Usina de energia, tinha muito de muga fubá, mojolo, nossa, tinha tudo. O que você lembra que o pai mexia lá? Pai do senhor? Ué, nós tinha, plantava de tudo. Nós tinha carro de boi. Eu com 13 anos eu já carreava. Meu pai ficou doente 2 anos antes de morrer. Com 11 anos eu já mexia com a boiada. Meu pai ficou de cama 2 anos para depois morrer. Seu pai? É, ué, 2 anos para depois morrer. Deu aquela doença da... Aquele bicho que fala, né? Que é barbeiro. Sim. Picou ele. Ele ficou... Aí quase que virou sangue, virou água, sangue. Eu sei que ele ficou 2 anos de cama, depois morreu. Mas aí os filhos ajudavam o pai do senhor? Ah, os mais novos aí quando ele ficou doente, eu era os outros 5 já eram casados, e eu era da turma dos 5 mais novos, e eu era o mais velho. Eu tinha 13 anos quando meu pai morreu. E o que aproveitava do porco? Nossa, muita coisa. Minha mãe fazia isso até das tripas. Limpava, fazia tudo. Aproveitava tudo. E como é que vocês faziam? Tipo assim, secavam a carne também no fumeiro ou não? Tinha, nossa, tinha varal para nós secar a carne, toicinho. Cortava toicinho em fatia, assim, mas não tirava do couro, não. E salgava e pendurava. Aí não dava bicho, gente. Carne. Mas põe um salzinho. Põe sal, se não põe, aí dá bicho. E as outras carnes, vocês comiam também? Tudo. Aí põe na lata de gordura. Aí você põe na lata de gordura, não estraga. Pode ficar ano mais. Mas eu falo assim, carne de frango, de vaca, peixe, vocês comiam? Que tempo quase não tinha... Peixe só tinha que pegar no rio, porque não tinha esse negócio de
de pesqueiro, assim, não tinha nada disso, não. Era só no Rio Parto, nós morava perto, e pertinho do rio, lá nas Capituba também. O ribeirão lá tinha bagre, tinha lambari, tinha traíra. Nós pegava, pescava. Mas água, porco, então nós comia muito, mas por aquele tempo que carne de vaca não, na roça nós não matava boi, não. Não. Só comprava uma vez um quilo, um açougue, né? E as outras comidas, vocês compravam? Arroz, não, feijão? Rapaz, nós tinha de tudo. Meu pai morreu, ele já tinha uns 40 hectares de terra. Meu pai morreu com 51 anos. Ele já tinha uns 40 hectares de terra. Se ele não morre com essa idade, ele era fazendeirão lá. Sim. Ah, conquistou muita coisa. Olha, só que ele herdou, da minha mãe, herdou 10 alqueires da mãe, do pai da minha mãe, sabe? Meu avô tinha, pai da minha mãe tinha só 3 filhos. Aí eles herdaram, era 30 alqueires que tinha lá, trocou 10 para cada um. A herança do meu pai, não, o pai dele também. Ele teve uma herança aí de 2 alqueires, parece. E a infância, como é que era lá na roça? Ah, era difícil. O senhor lembra, assim, quantos anos começou a trabalhar? Nossa, nós tínhamos um sítio lá no Mi Verde, 10 alqueires lá. Nós íamos a cavalo, até a pé eu ia levar almoço pro meu pai. Com 7 anos de idade eu já ia sozinho, né? Era 10 quilômetros das Capituba lá. Uns 10 quilômetros. Pra estudar? Não, pra trabalhar lá com meu pai, levar almoço pra ele. Meu irmão já era casado, Zé Ramos, que mora aqui na Bahia, já era casado. Mas aí é só meu. Quando ele era solteiro, ele trabalhava com meu pai lá, então eu levava almoço lá, depois eu trabalhava também. Você valia por meio. Mesmo. Como se fosse meio dia de serviço. Era um quarto, lembro, um quarto de tarefa. Um quarto de tarefa. Era uma tarefa era 4 quartos, meu pai media um para mim. E eu tirava e ia ajudar meu pai. Meu irmão não tirava, não gostava dele, não ajudava ele. Pulava ele e ia ajudar meu pai. Ele tinha uma raiva de mim, por causa de eu não ajudar ele. Sim. Meu pai tinha. Eu terminar a minha tarefa e ajudar meu pai. Isso aí eu não esqueço de nenhum. E o que, que o senhor acha desse sítio que o Codorno comprou aqui? Ah, pra mim é uma maravilha. Maravilha. O senhor gosta? Esse aqui é o aperitivo, é o que faz na hora lá, que faz o porco, né? Você que fez esse aqui aí? É o sarapatel, é o fígado. É o filho do coração. Não, vou filmar o senhor experimentando. Um e vou experimentar um. Isso aqui não é só o figo. O senhor? Porco é figo, mas isso aí é. É o Banamê que ficou de piada. A mulher. Aí, gente, ó. Vou experimentar aqui, ó. Passar a vontade de vocês, ó. Agora é umas 9h30 da manhã, mas o café da manhã hoje é isso aqui, gente. Olha que delícia, ó. Nossa, mas tá bom. Pimentadinho. Deus, nós estamos inteirando mais um aqui, ó. Aí,
Deus quiser, logo tá aí na casa de vocês aí, ó. Deus abençoa. E a carne? Abençoa nós tudo, hein? A carne já tá abençoada já. Aí, ó. Tá quase no jeito da pescaria, ó. Bonito. Deu ou não deu água na boca aí, gente? Olha que trem gostoso. Vamos fazer até linguiça, gente. Linguiça caipira. Olha aí, ó. Estão passando a carne no moedor para fazer linguiça. E enquanto a moça tava fazendo aí a linguiça, a dona Thelma, esposa do seu Valdeir do canal Vida Boa na Roça, foi ensinar pra gente como que faz pra limpar direitinho a tripa, né, gente? Porque depois que você lava ela bem, deixa de molho, ela fica desse jeito aí, ó. E ela vai mostrar pra vocês aí, ó, como é que faz pra limpar. Pra deixar bem limpinho. Lavou essa, a tripa do porco, ó. Essa aqui, a gente desvirou ela. A gente tem que desvirar, ó, ela, ó. Tá vendo? Esse lado aqui é o lado direito. Esse aqui é o avesso, ó. E a gente raspa tudo por dentro, ó, com a faca. E ela tem que ficar de molho aqui também, no limão e bicarbonato e fubá. Pra sair o cheiro. E é aqui que a gente retira de dentro. Olha pra vocês verem quanta sujeira, ó. Sai. E ela fica assim. Sai essa sujeirinha. Isso. E ela fica assim, ó. Olha como que ela fica, ó. Fica limpinho, ceadinho. Limpinho, ó. Ceadinho. Aí depois é só encher a linguiça. Essa aqui é a tripa do chouriço. Isso. É da linguiça também. Linguiça também? É. Só que ela é grossa. Aí a gente quer a carne, a gente vai acrescentando o tanto que a gente quiser, ó. É porque a tripa tá grossa. Aí a carne a gente acrescenta o tanto que quiser. Se quiser a linguiça mais grossa ou mais fina, aí de acordo com o tanto que quiser, vai acrescentando carne. Veio gente de Cordeirópolis hoje aqui? Isso, o Marcos veio fazer uma visita pra nós aqui e veio buscar. Ó, tá levando umas carnes de lata. Tá, e veio, viu lá no canal lá e veio. Show de bola. Espero que ele fique satisfeito lá, né, com Marcos? Com certeza. Aí, ó, a latona. Tá indo embora. Tá. Essa vai viajar. Vai. Dá pra ver aí a alegria do seu codorna. Nessa mesma hora aí, tava sendo frito os torresmos, gente. Olha que delícia. Tava saindo a primeira leva de torresmo, de toicinho, que tinha sido frito. Porque primeiro de tudo, frita o toicinho aí, o torresmo, pra poder depois fritar a carne com aquela gordura, né, gente? Olha aí, que delícia. Em seguida, né, tava os preparativos aí pra fazer a linguiça. A carne já tava sendo moída, né? E também o seu codorna foi armazenar a gordura. Essa gordura, ela é armazenada dentro desse barril aí, ó, pra depois tá cobrindo a carne de lata com ela. Porque não usa toda a gordura pra fritar a carne, né? Pode pôr menos gordura. E olha que cena bonita, gente. Olha os temperos. Olha o que vai de tempero nessa linguiça que eles fazem lá, gente, ó. Aí tá moendo as carnes, né? Olha pra vocês verem que delícia. É só carne boa, viu, gente? É lombo, é pernil. Tudo isso picadinho aí pra ser moído, né? E em seguida eles vieram jogando aí o alho, tempero. O tempero deles aí, ó, é muito simples, ó. É cebolinha, cheiro verde, né? Que cebolinha e salsinha. O alho, o sal e pimenta, gente. Bastante pimenta. A linguiça deles que vai apimentada, eles gostam de deixá-la bem ardidinha mesmo. E uma das coisas mais interessantes que eu achei aí foi esse canhão aí dele, gente. Só não parece um canhão? Olhando assim, olha, não parece um canhão que vai atirar uma bola de carne? Esse canhão aí, gente, ele mais parece uma seringa. O sistema dele aí, ó, ele vai colocando as bolas de carne pra não dar bolha, né, lá dentro, ó. Ele vai pondo as bolas de carne, né, catando aquela carne que já foi temperada. E aí coloca ela ali dentro, ó, desse jeito aí, ó. E em seguida, ele vem apertando, rodando uma manivela ali. Essa manivela vai empurrando, como se fosse aquela parte interior da seringa, né. Ela vai empurrando e enchendo as linguiças. E olha como é prático. E olha como fica bonita as linguiças, gente. Essas linguiças aí, ó. Depois eu vou mostrar um vídeo a gente experimentando ela mais no final do vídeo. Mas ficou muito gostosa, gente. Só de lembrar, na gravação desse áudio aí, ó, a boca enche de água. Só de lembrar de tanto tá saboroso, gente. O tempero do codorna, o tempero da pimenta que eles colocaram aí, tava muito gostoso, gente.
E a turma seguiu aí, ó. Codorna fritando aí os torresmão. Olha que estalagada de torresmão, gente. Olha que espessona de torresmo. E aí tá a linguiça, ó. Depois que faz ela, eles penduram ela aí, ó, pra poder ela ir secando. O torresmo já tava saindo, ó. Tá saindo uma primeira remessa de torresmo. Olha aí que coisa gostosa, gente. Agora imagina vocês aí, ó. Um torresminho desse aí temperadinho no sal e no limão. E uma cervejinha gelada. Quem que gosta de uma cervejinha? Comenta aí, ó. Se deu vontade. Beliscar isso aí, gente, ó. E aí tava finalizando o torresmo. E olha quem que gritou nós, ó. Eita, grito bom de ouvir. É falar que o almoço tá pronto, né, gente? Aí nessa hora aí uma turma foi pra almoçar, né? Eles foram revezar, porque não podia deixar as comidas no fogo, né? Tava lá o trem fritando, precisava encher as linguiças, né? E aí uns continuou acabando e eles fizeram até linguiça de chouriço, gente. Nessa cena aí, vocês podem ver que eu botei preto e branco por causa da cor, né? E aí eu deixei ela preto e branco até pra vocês lembrar como é que eram os vídeos no passado. Era preto e branco, né, gente? Aí, ó. Pra quem não sabe o que é o chouriço, gente, o chouriço é uma linguiça, né? Temperada, é o sangue do animal, temperado com cebolinha, salsinha, alho e um pouco, vai um pouco também da gordura da barriga, né? Uma gordura que fica entreiada no meio da banha lá. Então eles enchem aí a linguiça com isso, gente. Isso é uma coisa que os antigos faziam. Depois esse chouriço ele é cozido, né? E fritado. Tô explicando, ô Lu, eu tenho que jogar, porque é que se ela estiver estralando, é porque ela tem água ainda. Aí a hora que ela parar de estralar, ela vai pegar fogo. Só pega fogo. É, aí só pega fogo, aí é sinal que ela tá boa. Quando ela estiver estralando, não posso tirar a carne. Foi mais um vídeo de carne de lata, gravado lá no sítio Nossa Senhora Aparecida, né? O sítio do Codorna. E aí tá toda a família reunida, gente. Olha que legal. Olha quanta gente reunida para ajudar o Codorna a produzir as carnes aí para vocês, gente. A carne de lata é uma delícia, galera. Aí, gente, ó, nessa hora aí o Codorna fritou uma linguiça pra gente experimentar, né? A gente já tava naquela hora, no finalzinho da tarde, tomando uma cerveja e comendo essa linguiça saborosa. Olha que delícia. Pena que a linguiça ele não vende, viu, gente? Porque não dá pra mandar por correio. Mas só que tava boa. Pensa numa linguiça boa, gente. E aí, ó, de noitinha já, eles estavam enchendo as latas. Espera as carnes friar primeiro, né, gente? Aí ela esfria pra suar, né? Ela fala que soa. Aí deixa a carne esfriar para depois pôr nas latas, né? Sítio ponto do Codorna. E o senhor também tá colocando os vídeos nas outras plataformas, né, Codorna? Tamo, né? Vai começar a colocar agora. No YouTube, quem quiser acompanhar aí o dia a dia de vocês aí, né? No YouTube, no TikTok, no Facebook. E aí, se Deus quiser, né? Vamos mandar aí essas... Uma, duas. Pro Brasil inteiro aí. Pra todo mundo aí, se Deus quiser.
É isso aí, gente, ó. Nós estamos finalizando disso, Codorna. Agora nós vamos colocar, cobrir as carnes de gordura. Explica pra turma a importância da gordura na carne. Ô, Luca, então, aí que nem eu coloquei lá no vídeo meu lá, uhum. Aí todo mundo tem essa dúvida aí, como é que funciona. O quanto de carne que vai, né? É, aí a lata, ela é 3,6 kg, só você vê, ela é bem cheinha de carne, ó, tá vendo? Aham. Uhum. Aí a gente pega a gordura líquida, agora friinha, aí eu pego, aí eu cubro a carne com a gordura, tá vendo? A gordura que mantém a carne isso, durar, ela... né? Que faz ela aumentar a durabilidade dela na lata, né? Ela vai talhar, vai virar uma manteiga, Luca. Uhum. Aí que nem esse pedacinho que depois nós abaixa aí, né? Tem que empurrar ele pra ele ficar debaixo, né? Aí ela vai virar uma manteiga mesmo e ela vai dar proteção na carne. Olha pra você ver, Luca, ó. Aí essa beleza, aqui, tá vendo, hein? Como é que é as quijas? Já deu certo, né? Quase 4 quilos. Ó.